giving us the springtime and it's humdrum. Cleaning all the mud off of my bike. It shines, it shines, it shines. Flipping all my coins into. Teto indicarão as saídas, que são duas portas à frente, duas janelas sobre as asas e duas portas atrás. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Retire a máscara do suporte plástico e puxa imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. O assento de sua poltrona é flutuante. No caso de um pouso de emergência na água, retire-o e use conforme demonstrado. Não é permitido fumar em qualquer área do avião. Os lavatórios são equipados com detectores de fumaça.
A tentativa ou obstrução destes equipamentos viola as normas internacionais de segurança de voo. Kits de sobrevivência estão disponíveis na cabine de clientes. É importante que todos leiam o cartão de segurança antes da decolagem e sigam todas as instruções de nossa tripulação. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo.
permaneça com o cinto de segurança afivelado. Novamente eu peço que todos permaneçam com o cinto de segurança afivelado. Waving at the springtime.